Boa noite, boa tarde, bom dia. Laudice, como vai? Tudo bem, Laudice? Seja bem-vinda, Laudice! Marque! Marco, Marque. Cantor Jorge! E aí, Jorge, como é que vai? Estamos aqui hoje para uma live rapidinha, com vocês aí de dúvidas e perguntas, tá bom? Fala, Zildinha! Beleza? Abraço para você, Zildinha, também. Galera do Instagram, sejam bem-vindos, estou aí, todo mundo. Estamos aqui para uma livezinha para bater um papo rapidinho. Hello, my friend Kronos. Thank you, my friend, for supporting me. You're from Moscow, right? Thank you, Kronos. Titan. <laughs> Where are you from? Thank you, my friend. That's my pleasure. Thank you. Zamara, how are you, Zamara? pode começar perguntas amara <laughs> sara domingues tudo bem sara Boa profi grazie mili grazie mili luz Lujeta, zara zarama zarama Zarama, <laughs> é isso aí, Zarama, beleza? Pode perguntar, fica à vontade. Jazur Jazurbek, Huseneuve. How are you, Jaz si Severamente bellissimo cuore. grazie, grazie mille. Grazie mille, my friends. Thank you, my friends. Sim, podem perguntar. Hoje a gente vai fazer uma livezinha rápida aqui. Cantor Jorge aqui no Instagram. Qual a diferença entre melisma e falsete? É uma dúvida que eu tenho. Melisma é um grupo de notas, é um desenho melódico que você faz. O falseto é uma mecânica que acontece no fechamento das pregas vocais. O falseto, você tem uma um não fechamento das pregas vocais, uma abdução, uma separação entre as pregas vocais, onde o ar fica passando e você fica com uma voz mais. Quando, se você for falar, é a voz do Mickey Mouse. That's falsetto, falseiro. Ah, voz conectada. Ah, falseiro. Ah, ah. Melisma seria, por exemplo. Qualquer desenho, não é só música black. Quando você faz assim. É, uh, é. Esse desenho é um melisma, tá? Não é só música black. As pessoas pensam que melisma é de música black. Não é só. Melisma é um desenho musical. É uma modificação que você faz numa frase. Tá bom? E o falseto é um, uma mecânica, um comportamento das pregas vocais. Muito boa pergunta. Rafael, estou me recompondo para me entusiasmar a cantar. Laudice, você é a nossa mascota. Carolina, bem-vindo. Rancho Paraibano, bem-vindo. É, então, tá. Em pura voz de peito, meu limite é a um. É, eu penso, eu penso na medida diferente, tá? É, se C4, Dó4, C Central, ok? Isso aqui. Nah, então isso é C3, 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 C2 e C1. Você não pode ter limite de A1, não. Não pode ter limite de A1. É, no mínimo, você está falando desse A2 aqui mas provavelmente você quebra aqui no A3. Se você quebrar aqui, é aí um problema. Algum exercício para fazer descer mais a voz do peito ainda? Não entendi. Des... Para Você quer descer para o grave e não ir para o agudo? Me explica aí. Olha como estás, Carlos, mi socio. Boa noite, Marilda. A paz do Senhor para todos, a paz do Senhor, sucesso, felicidade, querido professor. Olá, saludos desde Espanha, viva Espanha! E mis amigos hermanos en Espanha, tem um montão de gente aí em Espanha, Cauã, beleza, Cauã, refaz essa pergunta para mim, Zarama, tá bom? Porque eu não sei se você quer subir, esse A1 talvez seja o teu limite de grave, né? Esteja falando aqui. <laughs> descer um pouco mais, né? Já é bastante coisa pro grave, tá? Marilda, eu acho que nós somos parentes, temos o mesmo sobrenome. <laughs> Bem-vindo Mar... Bem-vinda, Márcia. Bem-vindo Dan, Carolina no Instagram. Lujeta, Thank you, friend. Grazie mille. Grazie Amiller, é, aqui já é um. Deixa eu vou repetir, a minha voz é voltada para o grave. Ok, entendi. E até hoje, eu só consegui chegar em A1 em voz de peito. Sou homem, kkk. Aí quero descer mais sem sair da voz do peito. Você. Você não. Não, não tem como você descer mais sem sair da voz de peito. Entendeu? Não tem como. Se você está fazendo, por exemplo. Para mim, Dó 4, Dó 3, Dó 2, Dó 1. Você tem esse lá que você está falando. Você pode usar o Fry. Usar o Fry. O que é o Fry? Esse tipo de é, mecanismo. Para você ir chegando em registros mais graves, tá? É, mas você está necessariamente em voz de peito tá a tua voz de cabeça vai começar a aparecer nesse mi4 ou se você for um baixo realmente sua voz vai começar a mudar aqui nesse lá 2 tá nesse lá 3 minto nesse lá 3 tá mas lá 1 já é muito grave e você para descer você não vai sair da voz de peito você não vai para nenhum lugar a não seja a não ser voz de peito tá bom? É, bom, as parentes estão se achando aqui, nosso A1 no grave, meu Deus, o máximo que eu consigo chegar é Fá 2, isso que eu sou tenor com Fry até o B1, é, o que acontece aqui ó, o Cauã tá falando o seguinte ó, deixa eu explicar para vocês ó, a, a Isa Duarte entrou, Marcia entrou também, boa noite Marcia, boa noite Isa Duarte, thank you my friend, welcome to my channel, If you want to ask fazer for me para mim in em inglês ou em espanhol, se si quiser fazer si uma pergunta em espanhol, por favor, é um gosto estar contigo aqui, não? Então, podemos falar em espanhol, em en inglês e também em eh, português e, pretty soon em russo. Em russo. Então aqui dó 4 do3 do2 esse aqui é o lá 2 esse é o lá 1 um, tá Fá 2 está aqui Pra praticamente aqui vai ser Fry né? Uhum. Salve Léo! Léo tá no Instagram aqui, abraço para você Léo, mil graças, mami, crazy, crazy, boa noite Virgínia, um abraço, oi Rafa, adoro você, obrigado K Pereira, eu não tenho voz para cantar, duvido que você não tem voz para cantar, você é da onde K? Você é o que, Karina, Carla, Carlos, Katia, o que você é? Maria Lourdes, bem-vinda também aqui no Instagram. Perguntas no Instagram. Dá-me a pergunta né, no Instagram. Ask your questions. Mas eu não chego todo dia. Quando eu durmo mal, só vou até o dó 2. É normal? Se você estiver chamando isso aqui, por exemplo, de dó 2. Isso já, é, isso já é, muito. Para voz, mesmo a voz de um tenor mais dramático que é o meu caso, é, isso já é bastante. É muito. É muito, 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 muito grave. <risos> OK? <risos> já tá, mesmo eu com um tenor dramático já tá fora. Boa noite, Fortaleza, Ceará. Faz pergunta aí, Maria Maria de Lourdes. Tá vendo, professora? Até nisso o Canto do Zero é uma bênção. É, as, as parentes, tudo parente aqui. Eu vou te contar uma coisa, hein? Eu não tenho voz para cantar. Boa noite, Claudinha. Claudinha, grande pianista e cantora. Mas eu queria cantar muito. Sou Karina de Porto Alegre. Karina, entre aqui nesta página e veja canto do zero.com.br. Veja nessa página, eu estou explicando o meu curso, onde eu tenho pessoas que começaram totalmente do zero, pessoas que não, que não tinham voz, né? Entre aspas, como você, tá bom? Rosa, como tá, Rosa? Tudo bem? Rosa Falci. Então você entra aí, Karina, Karina, né, de Porto Alegre. Você entra nesse site e você pode aí ver as informações, os depoimentos, como funciona o curso. E você pode ser minha aluna se você quiser. Vai ser um prazer. Eu nem uso muito grave o Kawan está falando. E nem voz de peito. Uso mais voz mista e voz de cabeça. Necessariamente no, no, no grave você vai. Na parte grave da música, você vai estar tá, em geral na voz do peito. Mas eu entendi o que você quis, quis dizer. Tá bom? Deixa eu só colocar aqui, a, aqui o que o. o, que o o Zarana falou aqui, mas eu não chego todo dia quando eu durmo mal, só vou até dó dois. É, sim, normal. Dó dois já é um baita grave. É, a não ser baixos, né? Que trabalham com ópera ou barítonos que trabalham com peças de teatro musical, não tem quase nada para se cantar aqui de repertório pop, tá? Me entendo o que eu tô falando. Tirando uns Barry Whites, um Emílio Santiago, alguma coisa muito mais grave, não tem muita coisa aqui embaixo para vocês, tá? De repertório. Não tem. Repertório grave no repertório, no máximo. Raríssimo você vê na música pop o cara cantando. É raríssimo. O filé mignon tá mais para cima, né? Mil graças, graças. K de Porto Alegre, bem-vinda, Adri. A Rosa está aqui também. Isso, maravilha! Tem, entendi, e então. Obrigado, Karina. Entra aí para você ver. Queria um exemplo de como aplicar os melismas na pentatônica. Primeira coisa é você cantar a pentatônica, tá? Primeira coisa é você cantar a pentatônica. Tem no meu curso, se você quiser fazer, tem tudo lá. Por exemplo. Você está cantando a pentatônica, tá? Eu coloquei uma blue note agora no final. Agora eu coloquei com blue note, tá? Primeira coisa então você faz é decorar. I... Não? I... I... Ok? Você vai decorando nas regiões. <coughs> Depois você vai aplicando frases, né? Qualquer frase que você fizer. <muripa> Tá bom? Primeiro você tem que trabalhar a escala. Rosa False. vem cantar comigo no Canto do Zero. Vem, vem ser minha aluna, que vai ser um prazer. Já tem a Janete, tem um monte de gente aí que é minha aluna, a Rosana, a Rosaninha, a Rosana, a Rosaninha, um monte de gente. Devo decorar as escalas no caso, seria legal você praticar com as escalas, as escalas pentatônica maior, pentatônica menor, pentablus entendeu? É, é trabalhar primeiro as escalas maiores e menores, depois escala menor harmônica, menor melódica, tudo isso vai te ajudar. Precisa. Assusta. Desculpa meus erros de português. Imagina, tranquilo. Quanto música mais aguda, uso mais o médio grave. Entendi. Beleza. Outra coisa que também me assusta é que eu tenho 17 anos e tenho medo de perder os graves. É o contrário, né? É o contrário, né? Com 17 anos tua voz ainda tá na muda. A muda vocal do homem pode ir até 21 anos ou até mais, dependendo a, ma a maturidade da voz. Não aquela questão do... Isso acontece com 13, 14 anos para o homem, né? Rafa, eu amo música, adoro assistir suas lives. Beleza, vem Maria de Lourdes, vem ser aluno do Canto do Zero. Clica na, na, no link da bio aí para você ver. É, não, não se assuste com os graves, não. Mesmo que você queira fazer todo o teu repertório em grave, não, você não vai perder o teu grave. Quanto mais alto eu falo, menos som sai, ficando grave, daí ninguém me escuta. De repente você precisa fazer uma análise na fono, né, Karina? Boa noite, Rafa, boa noite a todos da live, saudações, Manauara, viva Manaus, viva a Amazônia. Hoje 29 graus, tá tipo 29 graus, é, é como se tivesse 5 graus em Manaus. Camila, bem-vindo. Ednery, bem-vindo. Manaus é como se estivesse nevando 29 graus. Mi hermano, amigo, grande canto do cero. Viva Chile! Uma boa pergunta de Patrício. Donde eres, Patrício? De que lugar hablas, meu querido irmão? Não é contraproducente? arrodillarse o estirarse para atrás como hace Dimash uh, él puede hacer hay una parte de, de la performance que él consigue mantener los agudos y los graves independiente de su postura porque tiene técnica sufic suficiente para cantar haciendo mov movimientos como Michael Jackson hacía Muchas cosas bailando es muy difícil, pero no, eh, cuando, cuando hace eso, por ejemplo, Patricio, para abajo, es un poquito más, más fácil arrodillándose y para, para abajo. Pero cuando hace eso, un poquito más para, para atrás, detrás, así, ahí sí tienes eh, la laringe un poquito más estirada eso, no, eso sí no es bueno pero él consigue controlar y sabe que en qué parte no puede hacer mucha mucha no pirotecnia como se dice en portugués es en Patagonia estás en Argentina viva Argentina pero es en Patagonia pato pato es Patagonia muchas gracias hermano eh, una Uma pergunta um pouco difícil agora. O Dimash é barítono ou tenor? Lembrando até o E2 que ele chega em voz de peito. Não, a gente fala diferente aqui. E2, E2 é aqui, irmão. Ó. É. Talvez a terminologia que você esteja usando seja bem diferente do que eu uso. Tá? Aqui no Brasil, ó, dó central é dó 3. Para mim é dó 4, porque eu trabalho. Uma instituição internacional, eu dou aula fora do Brasil e tenho minhas aulas com os meus professores usando essa metodologia mais internacional. Dó 4 é aqui, ele utiliza voz do peito até o Mi 3, que é a passagem. Depois ele começa a transitar, como todos os tenores, começa a transitar aqui: Fá, fá sustenido e Sol. Na verdade, é aqui, Mi 4 para você talvez seria mi3, para mim mi4, tá? E daí ele vai transitando para voz de cabeça. O Dimash ele é na verdade um tenor, enquanto é, como ele consegue fazer vozes, vozes de sopranos, mas a voz dele, a voz num range para música pop é uma voz de um tenor ligeiro como o do Bruno Mars. Adam Lambert, Adam Levine, seria esses lugares aí, Fred Mercury, se ele fosse fazer só música pop, assim, tá? A Helen, beijo, Ellen. O Gui tá aqui também. WLT tá aqui também. Então o Dimash ele seria. Se ele fosse fazer música pop, ele iria fazer na extensão desses cantores que eu te falei: Sam Smith, Bruno Mars, Adam Levine, Adam Lambert, esses caras, Fred Mercury, Robert Plant, entendeu? Esses caras aí. Ele não é barítono. Barítono, atingir as notas do barítono não é ser barítono. A gente tem que entender bem isso. Atingir as notas de um registro não é que você é daquele registro. O que, que é isso, professor? Para você ser um barítono, você tem que ter uma voz. Para você ser baixo, mais grave ainda. Já viram um baixo de, de, um, de um ópera? Como é um baixo de ópera? O cara fala e treme a casa. E o Dimash não tem isso. Ele canta notas em, em regiões do grave, mas ele não é voz grave, entendeu? Ele canta notas como eu canto notas aqui. Mas eu não pertenço a essa região. Eu pertenço à região dos tenores dramáticos que são mais graves, tá? Então o, o Dimash, na parte grave dele, seria tenor dramático ou tenor. E no agudo, ele seria um tenor ligeiro, bem agudo. Aí ele tem as extensões femininas lá, né? É verdade que o vibrato vem com o tempo de canto ou temos que fazer exercício? Tem exercícios, Evilásio, aqui no meu curso, meu querido. Tem exercícios, tem aqui vários alunos e alunas minhas. Que podem te falar como funciona exercício de vibrato, exercícios de vibrato. Vão lá e assistam o meu vídeo, lá o vídeo do Tio Rafa sobre o curso, tá? Vibrato se aprende, se treina e se aprende. Se puder dar uma olhadinha no vídeo, a menina tem muito talento. Agradeço. Que, que vídeo? Eu pulei uma, uma... coloca de novo aqui para mim, Robson. Robson, perdi. Tem também o super chat aí no YouTube. Quem quiser também colaborar com o meu trabalho pode mandar um super chat, que é uma colaboração que você manda para o canal, para o canal ficar em pé. Dá bastante trabalho fazer o canal, tá bom? Quem quiser também mandar uma pergunta especial aqui, eu te dou um agradecimento especial. Você ajudando o canal, tá bom? Você precisa reagir ao Vitas. Ah, já me falaram, ele é contra tenor. Vou fazer. Já me falaram do Vitas, que é russo, se eu não me engano, né? É isso? É russo. Muito bem. Um abraço para o Marques que entrou aqui, a Mariane, a Ellen também já entrou aqui no Instagram. Para quem gosta de Facebook, vou dar aqui as, as mídias sociais. Para quem quer me seguir no Facebook, é Facebook. Aí você coloca Canto do Zero Oficial. Instagram é Canto do Zero Oficial. Quem quiser me achar no Twitter, Twitter é Rafael Barreiros. No YouTube, para quem tá no Facebook aqui ou no Instagram, quiser ir lá ver as coisas do canal também, é. Canto do Zero. E quem quiser dar uma olhada no Canto do Zero oficial lá no Instagram, é muito legal porque tem coisas que nem tem no YouTube, tá bom? Tem análises diferentes, tem coisas diferentes lá também. Legal, obrigado também as meninas, as Dears que estão aqui. Amanhã sai mais uma música do Dimash, semana que vem. Vão sair mais duas músicas do Dimash, no mínimo. Vão colocando lá para mim, que eu vou fazendo para vocês as análises, tá bom? Muito bem, muito obrigado. Um abraço também, Virgínia. Uma galera aqui, as perguntas. Muito bem, Edmar, abraço, Edmar. Da onde você fala, Edmar? Coloca a cidade, eu gosto de saber de onde você está falando. Para a gente ficar todo mundo numa comunidade mundial. mundial. Tem gente até da Rússia, né? Beleza, qual é a sua cantora internacional preferida? Cara, eu não consigo ter uma. Eu tenho. Até porque eu trabalho com música, então eu conheço muitas cantoras. E, e trabalho há anos com música, não consigo ter uma, mas vou falar algumas cantoras que eu que eu admiro demais, a Rita Franklin, a Kelly Clarkson, a Eva Cassidy, as nacionais eu tenho, né? A Ivan, a, a, aqui da, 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 da Elis Regina e todas as cantoras brasileiras, Gal, né? Angela Maria elizabeth Cardoso, as cantoras maravilhosas que eu gosto aqui no Brasil, né? Elba Ramalho, eu gosto muito tal, tá bom? Mas essas internacionais, tem várias, tem de vários estilos. A Ella Fitzgerald, tá? Gosto muito de cantoras pop também. Sara Bareilles, eu gosto Robson, de onde você fala, Robson? Bota aí, reaja a Angelina Jordan com a música I, Pur, I Spell on You. Você irá se surpreender. Vou fazer, tá na lista, viu? Mas vão, vai mandando pra mim lá, galera. Vai mandando. A insistência, que é muita gente que manda. Eu vou selecionando, eu vou salvando e vou fazendo uma lista. Tem gente até que me xinga lá. Ô, oh, você não vai coisar, você não vai. Mas não dá, eu não consigo ficar o dia inteiro fazendo, né? Se quiser, eu mando o link onde mostra toda a extensão do Dimash. Se quiser fazer um, um react dela, ver em off, acho que eu poderia fazer um react, né? Da extensão, pô, manda para mim, manda, pode mandar no Instagram Canto do Zero Oficial, tá bom? A minha é a Celine Dion. Celine Dion é maravilhosa. Eu gosto da Whitney Houston, eu gosto da Mariah Carey, gosto da Celine Dion. Muito, muito, Celindo é fantástica. Eu, E Vilásio. Qualquer pessoa pode cantar vários estilos musicais com treino? Pode agora ser bom em vários estilos musicais, ser bom no nível profissional que eu tô falando, tá? Nível de, de profissional é mais difícil, né? Os, que nem o zagueiro. zagueiro bom é zagueiro bom. Ele pode ser atacante? Pode. É raríssimo você pegar um zagueiro que vai virar um baita atacante. O goleiro pode jogar na linha, pode. Tem uns, tem uns que conseguem chutar bem, que. Mas vai ser um baita jogador de linha? Hum, não. Então você pode cantar em casa, você pode cantar à vontade. Agora você ser profissional e cantar vários estilos nos mercados respectivos. Mercado de ópera, ópera é fechado. Mercado de música pop é música pop mercado de rock, mas existe o um mercado crossover, que é o que o Dimash faz, por exemplo, o Dimash canta bastante coisa meio crossover, né? ele canta pop, canta ópera tal, mas pode sim, pode sim. Analisarias o gênero rock? Claro, eu sou eu sou soy de rock também, de rock. Boa noite, Valéria, sou de Fortaleza, ah, beleza, que legal eu gosto da Mariah Carey, tô começando a gostar do estilo vocal da Ariana Grande, boa cantora boa maravilha, não sei se ela é cantora internacional, mas a minha cantora preferida é a Sony Young, a sou Young, né, a, a coreana né, eu fiz uma análise dela no canal, não sei se vocês viram mas corre lá no canal tem uma análise, ela é ótima, ela é cantora cantora internacional, sim, cantora pop Robson Fonseca Rafa, São Paulo, maravilha cara Maravilha, galera. Um abraço para o Edson, que entrou aqui, o Guerreiro Cubano, a Val, né? Tá aqui. Podem fazer perguntas também no Instagram, galera. Reaja a Mira Jen, Villig... Amazing Grace. Mandem para mim o link. Essa eu nunca tinha ouvido falar. Fico o dia todo tentando articular palavras em whistle, igual a Ariana Grande faz em My Hair, mas passo vergonha. Desenvolve a voz de cima primeiro, Cauã. Aprenda a desenvolver a voz mista, depois você vai para o whistle. Você pode tentar, você não tem nenhuma regra que diz que não, tá? Mas desenvolve primeiro a tua voz mista, né? Você cantar em regiões agudas, bem tranquilo, balanceado, acho que é a melhor dica que eu poderia dar para você. Muito bem, pessoal, estou curtindo aí, ó. Curtindo a participação de vocês. Vocês que quiserem aí conhecer um, o meu curso de canto e se matricularem para serem meus alunos, canto do zero.com.br, ponto ponto entrem lá para vocês conhecerem o curso, tá bom? Quem tiver também interesses em aulas particulares, é só entrar em contato comigo, tá? ¿Cuál es el registro de Dimash? Gracias, Rafa. Eh, nosotros no llamamos de re registro, llamamos de clasificación. Es, es un tenor, básicamente, un tenor ligero, o lírico, ¿no? Eh, si fuera a cantar solamente música, música eh, pop o ópera que sea, pero tiene sus notas ahí en, en la región del, del, del barítono, pero no es barítono. Para ser barítono no puede tener aquella voz que tiene Dimash. Uh, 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 no va a tener esta voz. Es una voz muy eh, leviana. Eh, el, el barítono tiene que tener un peso, pero canta notas ahí. Y canta también notas de soprano con whistle. Entonces la clasificación puede ser de un tenor que tiene acceso a la región de contratenor, soprano, porque no está, no está solamente en una región. La parte, la, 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 la parte más grande de su, de su música está en la parte del medio, que es la parte de, de los tenores, el grave. El, el medio, el agudo, la casi casi 60% de lo que canta en las canciones está en la parte de los tenores. ¿Ok? ¿Cuántas octavas tiene Dimash? Dimash canta cosas aquí. También ya cantó cosas. Casi un fry. Ya escuché este, este do, ¿no? Si fuera acá, tiene una octava, dos octavas, tres octavas, cuatro octavas, cinco, seis, y puede, porque hace huizo hace eh, la, flauta, la flauta. ¿Cómo canta acá en, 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 de voz? De voz. Tiene aí por lo menos quatro octavas, mas tem sus registros de whistle, de, de apito em português, ou flauta. Então pode, podemos contar como seis octavas, porque hace el do, el do oito, não? Tenho 62 anos, já estou chateado de viver. Em 2009 conheci o Dimash, de Bolsonaro, criou presidente vou ter que viver para ouvir demais lutar tá contra bolsonaro todos os isso mas não vamos falar de política né irmão Ih, política aqui mas continua ouvindo música continua ouvindo música força mas a gente não fala de política aqui irmão Essa Seara é proibido aqui no canal porque as pessoas estão aqui juntas só por música entendeu só por música Entendo o que você está dizendo, mas é, a gente não. não, Eu não, não dou não dou espaço para isso, não, porque aí a gente vai entrar, cada pessoa pensa uma coisa, né? O Bolsonaro para você é ruim, para um monte de gente é maravilhoso, o Lula, para você, pode ser bom, para um monte de gente pode ser péssimo, então aí começa Trump, Biden, Macron, começa a entrar todo mundo, e aí vira um, um vespero que eu não quero nem nem ter contato com isso. Mas continue continue ouvindo demais e música. Eh, então escuta analisa e reacciona de Warning Ben Mexicana de Três hermanas que la rompen. Graças, hermano, me mande aí nos comentários de de YouTube, por favor. Quantas octavas? Já já, já já falei? Rafa, qual é a diferença entre voz mista e belting? São maneiras. maneiras mecânicas de se fazer é, partes da voz, partes mais agudas da voz, e maneiras diferentes também de encarar essas mecânicas. tá Por exemplo, voz mista, você trabalha com a vogal mais fechada. O Belt tende a trabalhar o espaçamento mais aberto de vogal, só para começar. Beleza, mandei o link. É, não, não. Lucas! é Lucas! Lucas também é aluno. Abraço para você, mano. Faz tempo que eu não te vejo. Boa noite, Lucas! Aê, Lucas também é aluno. É, eu, eu, pessoal, política não, tá, sabe? Eu tenho uma coisa que. que não, não... A gente está falando de, de música só, só música. Deve ser que aqueles caras ficam. Ah, não, ah, me dá agonia também. Ó, eu tento meter agudos, mas não consigo, minha garganta dói. Para já! Dor não tem a ver com canto. Entre lá no meu curso, seja meu aluno. Dor não tem a ver com canto. Canto é um processo que você faz com a sua musculatura, tá? E não tem a ver com canto. Se você é... se você acha que que vai apertando, vai chegar lá, não chega. Você vai se lesionar, tá, pessoal? E essa questão também, Melissa, do belting e da voz mista. É, precisaria de, um, de uma aula só para a gente falar das, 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 das diferenças, entendeu? Diferenças históricas e também de, de, de approach, de, de acesso tal. Tá bom? Nobis, obrigado, Nobis. Valeu, Lucas. Rafa, curto muito suas reações e gostaria de ver você reagir Be With Me do Dimash. Meu Deus, versão clipe. Ah, no versão clipe. Me falaram tanto da versão clipe, pessoal. Puxa, que que pena. Mas é que eu fiz na ao, vi é, ao vivo, né? Acho que foi na ao vivo que eu fiz. Porque o pessoal me manda muitos links. As pessoas me mandam listas com links e tal. E chega uma hora que eu tenho que optar, entendeu? Eu tenho que optar. Lembrando que algumas músicas do Dimash têm problema com direito autoral. Algumas. Eu fui barrado na música Stranger, né? 24 horas depois, com quase 40 mil views, eu fui barrado. Márcia, sou tenor lírico, já tenho facilidade para os agudos, legal Cauã, bacana, então eu só não vi essa versão do Dimash no, no, no vídeo, eu não vi ainda o vídeo. Maravilha, obrigado. Márcia, obrigado também. Legal, pessoal. Olha só, então, ó, quero agradecer vocês, tá bom? Vocês que estiveram aqui na live, aqui no Instagram, todo mundo aqui que está curtindo música e está curtindo aí as análises. E também tem muitas aulas e lives gratuitas lá atrás, tá? Outra coisa que tem bastante também são entrevistas com vários profissionais da área de música. Tá? Tem entrevistas com médicos, com fonos, com compositores, com, com muita gente boa do mercado nacional aqui no Brasil. tá? E tenho também entrevistas com amigos de fora. Tenho entrevista com uma professora espanhola, uma entrevista com um professor austríaco, um professor italiano, um professor mexicano que mora na Espanha, o meu professor e chefe, que é o Spencer Welch, canadense, tem muita coisa no canal lá para você desfrutar lá das, das entrevistas, tá bom? Você recomenda eu dormir quantas horas? Porque eu estou de costume de dormir de madrugada. E se eu acordar de manhã, minha voz fica fraca. Eu, para mim, funciona de 7 a 8 horas de sono. Mas o sono da noite é muito importante porque ele é reparador para as pregas vocais. Eu recomendo talvez que você durma mais. Você sente sua voz fraca. Eu, pessoal, é o seguinte se eu não dormir, eu não tenho voz ah, o guerreiro Rafa reaciona hello e by I'll buy my, I'll buy myself com o Dimash eu acho porque <laughs> tem vários cantores que já fizeram essas músicas aí mandei o um vídeo no Instagram valeu valeu aí Walter beleza galera uma pergunta mais olha me pergunta esse, esse Dimash Hasta ese momento, es la mejor voz del mundo, y aún así no deja de seguir estudiando y preparándose. Si podría saber hasta dónde va a llegar. Eh, Aurora, muchas gracias. ¿De dónde hablas? ¿De qué país habla mi querida Aurora? Si Dimash es una, una de las mejores voz del mundo, hay mucha gente buena también que hace su, su, que hace su papel ahí en ópera, en rock, en pop, en canciones eh, folclóricas, ¿no? Hay gente muy buena por el, por el mundo. Dimash es una persona que estudia y va a llegar con la carrera, mu, si, con, si continúa así, va a llegar con la carrera muy, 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 muy larga y con, con 70 años cantando bien, porque si, si, si permanece estudiando y cuidando de, del cuerpo, Vai, vai chegar é, muito lejos não, pero aí já tiene sua capacidade vocal já está aí estabelecida, seus limites estão estabelecidos, então seus, e seus limites são limites quase não humano não, então é uma, uma voz se privilegiada não, Dimash é um atleta vocal é verdade aí Pablo é verdade é um atleta é assim que a gente deveria pensar no canto e pessoas que não cantam tem que acreditar que podem cantar. Não, não é, ah, vou me comparar ao Dimash, a Elisa, a Regina tal. Não é isso. Tá bom? Salve, Mulak. Tem que mudar a rotina. É isso mesmo. Mudar... Sou de Tijuana, em México. Saludos a mis hermanos de México. El mejor más mais completo cantante del mundo. Assim diz Patrício. Sim, sí, é, é muito, muito, muito completo, sim. Es un atleta, ¿no? Es un, es, un, es un campeón de la voz, ¿no? Porque eh, trabaja, trabaja eh, con, con foco en la voz. No trabaja ahí pensando en fama y Dios quiere que no, que no cambie su, su mentalidad, ¿no? Mi queridos amigos y hermanos, un beso hasta... A todos que estão aí. Beijos para os brasileiros. If you are here, I'm sending my hugs for you, my friends. Dimash já é a terceira sessão vocal do mundo hoje em dia. Na parte das técnicas, cada vez ele melhora. Graciela, Otero, como estás? Ele o melhor do mundo. É impactante. Sim, sí, é impactante. Hermanos, um abraço. Amanhã temos Dimash às 12 horas de Brasília, às 12 horas de São Paulo, Brasil, temos em el canal Canto do Zero Dimash, de Mash Strong. Temos mais de OK? Deixa um like. Se você tá aí, deixa um likezinho, deixa um coração. É... não se esqueça de deixar um like na live. Obrigado, Moon Luck. Abraço para vocês, fiquem com Deus. Thiago Grande abraço, Thiago. Galera, também a Marilda, também a Melissa. Todo mundo teve aqui o Guerreiro. Tá, ele fala em Russo, <laughs> Spasiba. <laughs> a única coisa que sei falar em Russo, Spasiba. <laughs> Só aprender, é muito difícil, cara. Muito difícil, muito difícil. Uma boa noite para vocês, pessoal. Ó, amanhã a gente se vê, Claudinha. A gente se vê lá na, na, na estreia do vídeo do Dimash, meio dia aqui Brasil. Nós estamos juntos, irmãos. Um abraço a todos. Uma boa noite para vocês e fiquem com Deus. Um abraço. Beijo para vocês. Tchau, tchau. Tchau, pessoal.